As cenas quentes no cinema são incômodas. Nunca se acostuma com elas, confessou William Levy sobre o seu filme Nos Braços de um Assassino, que estreou no último dia 31 de março aqui no Brasil pelo Amazon Prime Video, completamente dublado. Vem saber mais sobre essa declaração do galã cubano William Levy. Oi galera do canal GugaTube, aqui é o William Levy e eu só tô ligando pra agradecer o carinho de vocês. Eu amo o Brasil. Eterno galo de telenovelas, William Levy protagonizou o filme Nos Braços de um Assassino, que foi dirigido por Matias Moutrásio e baseado no livro Killing Sarai, da autora J.R. Rydmersky, aonde ele foi produtor, co-roteirista, junto a Jeff Goldberg e também protagonista. E o galeno declarou que nunca se acostuma a fazer as cenas quentes no filme. Vem conferir comigo, mas primeiro, já deixa o seu like nesse vídeo para nos ajudar. Em seguida, inscreva-se e depois ative o sininho, tá bom? Para você ser notificado gratuitamente, sempre quando o nosso canal publicar um conteúdo novo. E eu espero também seu comentário, tá bom? E se torne membro do canal. Quem é membro, todo mês, tem sorteios de brindes exclusivos. Então clica no botão Seja Membro e se junta à família. No dia 31 de março de 2021, o filme Nos Braços de um Assassino estreou completamente dublado no Brasil pela plataforma do Amazon Prime Video. Mas o filme, originalmente, estreou em 6 de dezembro de 2019 nos cinemas dos Estados Unidos. Mas o ator William Levy assegurou que ainda segue sendo muito incômodas as cenas de amor, aquelas cenas quentes, nas gravações de filmes. Sobretudo porque não quer que seus filhos Christopher e Kaylee vejam esse tipo de imagens. O galã cubano explicou durante uma entrevista com Efe em Miami. É minha profissão, é meu trabalho, e eu faço com muito respeito e muito amor a hora de levar a cabo cada cena. Cuando te toca hacer este tipo de escenas es obviamente un poco incómodo. Siempre es incómodo, nunca te acostumbras a este tipo de escenas. Galã de telenovelas, William Levy estreou o filme Em Braços de um Assassino, dirigido por Matias Moutrásio e baseado no livro Killing Sarai, de J.R. Rydmersky, aonde ele foi o produtor, co-roteirista junto com Jeff Goldberg e também protagonista. William Levy, que interpreta Victor Faust, um assassino a sangue frio, confessou que o intimida a realizar esse tipo de cenas de alta tensão sexual, pela imagem que pode levar os seus filhos ao ver ele sem roupa nas grandes telas. Minha mãe e minha avó já me viram sem roupa um montão de vezes, mas me preocupam meus filhos e sempre os advirto que esse tipo de coisas não podem assistir. Principalmente minha filha, comentou o galã. É a primeira vez que William Levy se embarca em um projeto cinematográfico com sua própria produtora, e quis fazer em espanhol para devolver o carinho ao público da América Latina. William Levy disse: quando eu disse que queria fazer em espanhol, todo mundo me disse que era melhor em inglês, que era um risco em espanhol. Mas eu não pensei duas vezes, porque não me importava o risco que estava correndo. Eu estava fazendo para o meu público, e isso é o que mais importa. O galã abandonou as telenovelas em 2013, quando protagonizou A Tempestade, junto com a modelo mexicana Jimena Navarrete. Desde então, ele seguiu o objetivo de chegar aos cinemas. E nos últimos anos,
já trabalhou em alguns projetos de Hollywood. O galã participou de filmes como Resident Evil 6, O Capítulo Final, A Vida Secreta de Zoe e O Clube das Mães Solteiras. Porém, não pôde consolidar sua carreira nos Estados Unidos. Por isso, decidiu fazer esse filme para voltar a trabalhar para o seu público. O mesmo que o levou para a fama. Pode vir uma oportunidade de Hollywood, mas eu não vou mais buscar, porque eu quero criar conteúdo para minha gente, admitiu Levi, esclarecendo que não se trata de uma porta que fecha. Não é uma porta que é cerrada, ao contrário, se vier uma película em um mercado americano em la qual eu me sinta satisfeito com o personagem e ame o personagem, obviamente lo vou fazer, porque para todo há seu tempo. Nesse sentido, se alguma vez aparecer a oportunidade de trabalhar para o mercado americano, ele garante que vai pensar nisso. Desde que ele se sinta atraído pelo personagem, e não pelo fato de ter um papel num filme de Hollywood. Há praticamente 25 anos que William Levy pisou pela primeira vez nos Estados Unidos, fugindo da ditadura de Fidel Castro, uma data que não fica esquecida porque era o Renascimento. Não sei se minha história daria um filme, mas sim que serviria para inspirar a muitos que vêm desde baixo, disse satisfeito. E ainda agregou, tudo na vida é possível, não importa de onde venha e o que você tenha. Deixar Cuba aos 15 anos foi um dos momentos mais difíceis de sua vida. Ele relembra, me encontrava triste, mas às vezes com esperança, porque me esperava um mundo com muitas oportunidades. O cubano, sem dar muitos detalhes, disse que já prepara um projeto cinematográfico sobre seu país, mas admite que gravar em Cuba é algo muito complicado. William Levy disse, estamos no meio das negociações, mas gravar em Cuba não sei, não creio que isso possa acontecer. Porém, além dele filmar um longa-metragem em sua ilha natal, Levy confessa que gostaria de fazer outras coisas muito mais normais em seu país. Me gustaría poder comer en Cuba, me gustaría poder pasar por las calles de Cuba, me gustaría vivir en Cuba, me gustaría disfrutar Cuba. Desafortunadamente, todas esas cosas no se pueden. Todo en la vida no es perfecto. Se você quer conhecer um lado de William Levy assassino e sedutor, confira o filme Nos Braços de um Assassino, que está completo e dublado no Amazon Prime Video. Eu vou deixar o link na descrição. Lembrando que a Amazon você paga R$9,90 por mês, mas vale a pena para poder ver esse filmaço com o galã. E se você já assistiu, deixa logo abaixo o que você achou disso. Por que você me traiu? Eu nunca traí você! Eu nunca traí você! Se foi ela que começou tudo, foi ela que chamou o Javier! Levy revelou que não se sente confortável em fazer cenas quentes no filme, né? Mas ele consegue atuar muito bem, porque todas as cenas são muito reais e não demonstra nervosismo. Isso sim que é profissionalismo. Deixa seu like, inscreva-se e ative o sininho e compartilhe o canal para seus amigos. Vamos crescer juntos! Obrigado por tudo e volte sempre! Thank you.